Olá pessoal, tudo bem com vocês? Marrara Bortoloti aqui. Chegou o grande dia, o dia mais esperado por vocês. Estavam ansiosas. A nossa aula 1 e a aula 2, meu Deus do céu, que repercussão incrível! A nossa aula 2 então nem se fala. O que eu ensinei na aula 2? Todos os tipos mais utilizados de temperagem. Gente, que aulão, né? As aulas ficaram longas, mas vamos combinar, né? Quem entrega um conteúdo de valor desse gratuitamente para vocês? Quem? Eu espero que vocês estejam usufruindo da melhor maneira possível desse conteúdo, que estejam anotando tudo que estão aprendendo nessas videoaulas, tudo, porque hoje já é quarta-feira, sexta-feira as aulas saem do ar. Toda a nossa maratona de Páscoa sai do ar na sexta-feira, meia-noite. Então assiste, separa aí um tempinho do seu dia para assistir essas aulas. E hoje, como eu já falei no início da nossa aula, é o grande dia. Estão abertas as inscrições para o nosso curso completo de Páscoa 3.0. Gente, eu tô tão feliz com o dia de hoje. Tem tanta gente esperando por esse momento. Pessoas que já estavam esperando muito tempo antes da gente divulgar a Maratona de Páscoa. Muito tempo antes de saber que ia ter um curso gratuito de Páscoa. As pessoas já estavam esperando pela abertura das inscrições do curso completo de Páscoa de 2021. Por que estão tão ansiosos? Porque sabem que o nosso conteúdo é maravilhoso, que as nossas receitas dão certo, que as nossas receitas é sucesso, que ajuda vocês a empreender, ajuda vocês a levantar uma grana extra, ajuda vocês a recuperar a autoestima. Então, não é apenas um curso, né? É o curso que ajuda vocês em várias áreas da vida de vocês. Porque quem assiste as minhas aulas sabe que não é só a aula. Eu sempre incentivo, eu sempre mostro pra vocês que vocês são capazes de conquistar aquilo que querem, que são capazes de conquistar o espaço que foi separado pra vocês. Nós fomos projetados pra dar certo. Deus nos criou pra dar certo, não pra dar errado. E se o Criador nos criou pra dar certo, quem poderá ser contra nós? Quem poderá nos dizer que a gente não vai conseguir alcançar algo na vida? Ninguém! Então, ocupe o seu lugar que é de direito nessa terra, um lugar de vencedor, de vencedora. Assim como eu ocupei o meu e vou incentivar vocês até o fim a conquistarem o espaço de vocês também. E eu tenho certeza que vocês vão conseguir, que esse ano vai ser um ano tremendo na vida de vocês. Vai ser na minha, vai ser na de vocês também, eu tenho certeza absoluta. Já se olha no espelho depois no final dessa aula e fala, esse ano é o meu ano, esse ano eu vou vencer. Gente, nessa aula de hoje então, o que a gente vai fazer? Montagem dos kits infantis, vamos fazer os ovos de colher. Eu tô aqui, olha aqui, tudo cheio de ovo. Antes da gente começar a montagem dos kits infantis e dos ovos de colher, eu também vou mostrar pra vocês como armazenar os ovos. Vocês me pediram muito, tinham muitas dúvidas, né? E a gente vai falar um pouquinho sobre isso logo no início da aula, como armazenar as casquinhas de ovos para quem quer começar a produção um mês antes, 20 dias antes, 15 dias antes. Então eu vou falar disso com vocês hoje, podem ficar tranquilas, tá? Mas antes disso, tá aqui, ó, curso de Páscoa 3.0. Inscrições abertas, o link de compra está liberado, está dada a largada. Lembrando que as vagas são super, ultra, mega, power limitadas, por isso já não teve reservas, porque a gente não vai conseguir, né, atender a todo mundo. Então as vagas são limitadas, corre, as inscrições ficam abertas enquanto tiver vaga, certo? Deixa eu falar um pouquinho rapidamente aqui sobre o nosso curso, né? Curso completo de Páscoa 3.0 2021 com a Marrara. Você vai receber então o curso em videoaulas, tá? Em vídeo, mais de 10 videoaulas, tá? Aulas de verdade, tá, gente? Não é aulinha, é aulas maravilhosas, das montagens, das decorações dos nossos ovos de colher. Você vai receber a apostila principal com todo o passo a passo das receitas, apostila passo a passo, com todas as receitas de recheio, de tudo, tá? Com os recheios, a montagem, a decoração de todos os nossos ovos de Páscoa, tá? Você vai receber também certificado, mais suporte direto comigo, tá? Vai ter suporte direto comigo, acesso a esse curso, tá? Área de membros. Marrara, o que que é a área de membros? A área de membros é tipo uma comunidade, onde todos os alunos podem estar tirando as dúvidas, olhar as dúvidas do outro, né? É um lugar onde só os alunos têm acesso, tá? Chamada área de membros. Vocês têm acesso a tudo isso. Isso aqui tudo é o curso. E agora vamos para os bônus. Vocês acharam que era só isso? Só? Não, tem os bônus ainda. Quais serão esses bônus, Marrara? Apostila de trufas e bombons. Claro que tem que ter as trufas e os bombons, né? De trufas e bombons. Trufas e bombons. O que mais que nós temos? Apostila de empreendedorismo. Empreendedorismo. Essa apostila de empreendedorismo, gente, ela é muito importante. Por quê? Porque nela eu ensino vocês a fazer vendas todos os dias. Nela eu ensino vocês a usar as redes sociais a favor de vocês. Então ela é muito importante. O que mais que nós temos? Uma planilha de precificação. Planilha. Muito importante. Para completar a nossa planilha de precificação, também temos uma apostila explicando tudo sobre precificação. Então, a precificação está bem reforçada aqui. E não deixo de ressaltar que aqui nas aulas também terá uma aula de precificação do meu esposo, que é um expert em matemática e vai simplificar a maneira de chegar no valor correto do produto de uma maneira que vocês nunca viram antes, tá? Quem já é nossas alunas de outros cursos já pôde ter a oportunidade de ver uma aula dele, sabe do que eu tô falando, é maravilhoso. Então até agora tivemos bônus 1, bônus 2, bônus 3, bônus 4 e o bônus 5 é a maratona, toda a nossa maratona deste ano, toda a maratona gratuita deste ano. As aulas gratuitas do ano de 2019, as aulas gratuitas do ano de 2020 também. Só aqui já dá um curso. 4 aulas da maratona, 5, porque tem mais, vai ter mais uma surpresinha de aula para vocês na maratona. Mais as 3 aulas de 2019, que tem mais aulas. E aqui já dá um curso. Só nesse bônus aqui já dá um curso. E qual é o bônus 6? Tags, tá? As tags são aqueles adesivos para personalizar os nossos produtos de Páscoa, tá? Para colocar em cima da embalagem, para colocar nossa logomarca, que dá aquele toque final especial nos nossos produtos. Então vamos recapitulando. O curso, se eu fosse vender o curso sozinho, daria para mim vender aí só o curso com todas as videoaulas, daria para mim vender ele sozinho por R$ 97,00. A apostila em passo a passo, R$ 49,00. O certificado e o suporte, gente, suporte direto comigo, para você estar podendo tirar suas dúvidas direto comigo, com a minha equipe, lá dentro da nossa área de membros VIP. já daria ali uma consultoria de R$197. A apostila de trufas, maravilhosa, também aí R$49,90. A apostila de empreendedorismo, minha paixão, R$69. A planilha de precificação mais a apostila explicando tudo sobre precificação com direito à aula do meu esposo, também aqui precificação é fundamental, daria para vender a R$197 e estaria barato. As aulas da maratona, as aulas do curso gratuito de 2019, do curso gratuito de 2020, já dá um curso inteiro. Aqui também dava para vender a R$89. Só essas aulas aqui de tão boas. Vocês estão acompanhando, vocês estão vendo a qualidade das aulas. E a apostila de tags daria para vender a R$29. Agora, gente, vamos somar tudo. Quanto que daria? 97 mais 49 mais 197 mais 49 mais 69 mais 97 mais 89 e mais R$29. Vamos ver quanto que daria esse total aqui. R$777. Mas é claro, né, que eu quero transformar muitas vidas com esse curso completo de Páscoa. Então a gente não vai cobrar R$777. O valor do curso completo de Páscoa com direito a tudo isso, gente, o curso de Páscoa 3.0 com direito a tudo isso de 2021, então de R$777 o curso completo vai custar R$87, gente, pelo amor de Deus, eu tô falando sério, R$87 é R$690 de desconto, de 777 por 87, e você ainda poderá, se quiser, escolher a opção de pagamento no cartão de crédito, vai poder parcelar em até 9 vezes no cartão de crédito ou fazer esse valor aqui à vista no boleto bancário. Gente, tá dado esse curso, tá incrível, com apenas a venda de um ovo de Páscoa do de 500 gramas, já dá para tirar esse investimento, mas eu sei que vocês vão vender muito mais do que um ovo de Páscoa, certo? Então tá dada a largada, link de compra liberado, abriu as inscrições oficialmente do nosso curso completo Ovos de Páscoa 3.0 2021. Depois você vai lá, corre, clica nesse link para garantir a tua vaga. Combinado? Bom, pessoal, chegamos ao momento que vocês estavam pedindo muito. Marrara, como é que eu vou armazenar as minhas cascas? Ontem, na aula anterior, a gente viu como fazer a temperagem, lembra? E eu falei para vocês que o correto é deixar essas casquinhas secar de 2 a 3 horas, para só depois a gente poder pegar as casquinhas na mão. Ó, agora eu posso pegar, ela tá tranquila. A branca que a gente fez, posso pegar agora, tá tranquila, já secou, tá? Como é que eu vou armazenar? Tenho o meu papel alumínio aqui. Vou pegar a tesoura e vou cortar um pedaço aqui para embrulhar o meu ovo, tá? Isso é para quem quer fazer aquelas produções bem grandes de ovos, tá? Vou usar o papel alumínio, mas também pode ser o papel chumbo, tá? Vou pegar só para fazer uma... só para mostrar para vocês, tá? Vou pegar aqui e vou embalar aqui o meu ovo, tá? Ó, Assim fica bem, bem protegido. Vou colocar mais aqui no meio porque não ficou bem. Bem grudadinho. O papel chumbo é melhor, tá, gente? Porque ele é mais maleável, mais fininho. Mas para armazenar assim, só para armazenar pode ser também esse aqui, tá? Ó, coloquei aqui. Deixa eu puxar aqui mais para perto para vocês poderem acompanhar. Ó, eu indico um pote assim ou até mesmo uma caixa. Porém, as caixas de papelão, elas mantém mais quente o lugar, né? Vocês, por isso que geralmente, às vezes, quando nascem os gatinhos, o cachorrinho, todo mundo bota em caixa de papelão, porque ali fica abafado. Então eu não indico a caixa de papelão, indico potes, tá? Os potes. Deixa eu botar as minhas cascas aqui. Cheia de casca, ó, tudo sequinha as nossas cascas. Eu fiz mais, né, gente? Porque nós temos hoje que fazer muito ovo de colher. Então aqui, ó, embalei aqui, vou colocar aqui deitadinho dentro, deitadinho. Deixa eu pegar aqui os nossos ovos, deixa eu pegar um grandão aqui pra gente embalar. Só pra mostrar pra vocês, só pra dar mais, né, pro curso ficar bem completo. Pra que vocês tenham acesso a um conteúdo bom mesmo, né? Ó, coloquei aqui dentro. Vou embalar outro aqui agora, peraí. Ui, quase quebrei a minha casca. Ai, meu Deus. Deixa eu abrir aqui. Quero embalar um grandão agora aqui pra mostrar pra vocês. Só pra vocês terem uma ideia, tá? Gente, lembrando que eu tô falando aqui para quem vai fazer uma produção grande e quer armazenar as cascas, quer começar a fazer antes. Porque na minha primeira Páscoa eu não armazenei, né? Eu fiz num dia para utilizar no outro. Só deixei as casquinhas secar e no outro dia eu já recheei e entreguei pro meu cliente, tá? Então deixa eu pegar esse aqui. Ó, coloquei aqui. Agora, ó, começo aqui. Aperta bem apertadinho, não tenha medo de apertar o papel, o alumínio, né? Que é pra ele ficar bem grudadinho e proteger. Ó, aperta aqui, papel chumbo também, pode ser. Ó, bem grudadinho. Tá bem protegido nos dois lados. E coloco aqui, ó. Posso colocar até por cima desse menor, ó. Tá? Posso colocar assim, estando protegido, posso colocar um em cima do outro aqui dentro, tá? Não muitos, tá? No máximo ali 3 para não quebrar a casca. Sempre tomando muito cuidado porque o chocolate é uma coisa sensível, a casquinha quebra com facilidade, tá? Então coloquei aqui. Vamos enrolar mais um aqui. Pegar um bem pequenininho. Vamos pegar aqui o nosso marmorizado, tá? A mesma coisa, ó. Dobra bem, sempre cuidando pra não quebrar a casca, né? Aperta aqui pra ficar bem grudadinho, pra proteger bem a casquinha. Passo a mão aqui. Ó, bem protegido. E vou colocando aqui dentro, um do ladinho do outro. Depois, como esse aqui é maior, posso colocar em cima do menor, tá? O maior eu coloco em cima do menor e assim por diante. Marrara, onde que eu posso colocar esses ovos depois que eu coloquei dentro? Coloquei o papel chumbo, coloquei o papel filme, embrulhei direitinho. Terminou de secar, já comecei a embrulhar. Onde é que eu posso guardar? Você pode guardar em local arejado e seco. Não pode guardar dentro da geladeira. Não pode colocar perto assim onde fique pegando a luz. Porque a luz da lâmpada, além dela esquentar, quanto mais próximo ficar dela, ela esquenta, ela também pode manchar o teu chocolate. E na geladeira também pode manchar o chocolate, vai ter aquele problema do chocolate depois que você tirar ele ficar suando. A não ser que seja um ovo de colher que realmente precisa ir para a geladeira, porque é um recheio de mousse, é um ovo de colher que vai muito morango. Aí você vai dizer pro seu cliente que o consumo ideal é naquele dia, que ele vai ter um prazo de validade por ter morango de apenas um dia, tá? Mas se não tiver morango nem fruta, é fora da geladeira, no local mais seco e arejado da sua casa. Não importa onde seja, tá? Não pode ser lugar úmido, não pode ter luz batendo forte, tem que ser o lugar mais fresquinho, tá? Marrara aqui é muito quente. Faz as casquinhas, então, no horário da madrugada, que geralmente de madrugada é mais fresquinho na nossa casa. Mesmo quem mora em lugar quente, né, tem um determinado horário do dia que é mais fresquinho. E vai ser nesse horário que você vai fazer a sua produção de cascas. Marrara, quanto tempo antes eu posso fazer as minhas casquinhas? Pode fazer essas casquinhas até 25 dias antes, mas eu indico, se a tua produção é muito grande, uns 10 dias antes, é o que eu indico, tá? Se a tua produção não vai ser tão grande, eu indico que você faça as casquinhas apenas um dia antes. Vai ser melhor, vai ser mais seguro, mais tranquilo, certo? E você vai entregar um produto mais fresquinho ainda para o teu cliente, tá? Então, tá aqui as nossas cascas bem embrulhadinhas, certo? Quero usar, digamos que faz 10 dias que tá aqui a minha casquinha de ovo. Venho aqui, com todo cuidado, vou tirar o meu papel, filme ou chumbo, ó, tiro. Evito de estar enfiando o dedo assim em cima da casca e tá aqui. Vou colocar minha casca, seja ovo de colher, seja ovo inteiro. Como a gente for utilizar, a casquinha vai estar aqui, vai tirar e vai utilizar. Certo, pessoal? Então aqui eu acho que eu tirei essa dúvida que vocês tinham muito com relação a armazenar, tá? Vou deixar aqui do ladinho. E agora a gente vai partir para os nossos kits infantis. Vamos lá? Bom, pessoal, eu tenho aqui as embalagens para mostrar para vocês que vocês vão encontrar, tá? Dos kitzinho, tá? Aqui vem espaço para você colocar um ovinho de colher, uma bisnaga ou um potinho com um recheio que vai para criança mesmo ter o momento dela montar o próprio ovo de colher. Então vai o ovinho, o recheio que ela vai utilizar e duas opções de confeitos. Aí o confeito é da sua preferência, tá? Aqui é da Mini, vem com dois papelzinho para pintar também, que vai dentro depois. Dá para botar o nomezinho, tá? Aqui eu tenho do Baby Shark também, ó. Mesma coisa, ó. Vem com espacinho para colocar um ovinho de colher pequenininho, para colocar um recheio, um potinho, um tubinho de recheio e dois confeitos para depois a criança ter aquele momento dela mesma tá preparando o próprio ovinho de colher, certo? Então eu vou fazer a montagem de um que vocês conseguem se basear para montar os outros, tá? Vou escolher esse aqui do Baby Shark, que é mais colorido. E aí vocês vão comprar os tubinhos. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó, esses tubinhos aqui, eu vou escolher esse rosa. Eles vêm dentro de uns pacotinhos assim, ó, vários tubinhos, tá? Esse aqui, R$ 8,99, certo? E vem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vem 10 tubinhos, tá? Para montar os kits. Se você não vai ter muita encomenda, muito pedido, o ideal é comprar o tubinho branco, tá? Ou amarelo, que daí dá tanto para menino quanto para menina. Então, um tubinho, eu escolhi dois tubinhos para colocar aqui. E ao invés da bisnaguinha, como eu não encontrei aqui na minha cidade, eu comprei esse baldinho, que vai ser onde eu vou colocar o meu recheio de brigadeiro para a criança poder depois tirar de colher aqui de dentro e colocar no ovinho, tá? Então, a gente vai começar escolhendo dois tipos de confeito para colocar aqui, tá? Bom, gente, eu aqui tenho, ó, vou colocar splits num tubinho e no outro eu vou colocar uma das três bolinhas. Tem os sprinklers coloridos, tem essa daqui com as bolinhas menores e tem essa daqui também da Calibur, que é uma bolinha crocante por dentro, que é deliciosa, as crianças gostam muito. Mas tem uma outra opção que é muito pedida pelas crianças e que eu indico também que pelo menos num dos tubinhos você coloque, que é M&M's, tá? Os confeitinhos de M&M's, tá? Então eu vou começar colocando aqui nos tubinhos. Vou encher um tubinho com os splits de chocolate. Então num aqui eu enchi. A criança adora ter a sensação que ela mesma vai decorar o ovinho. Coloco aqui. E no outro vou colocar outro confeito. Vou colocar, acho que essas bolinhas laranjas aqui que estão mais coloridas. Coloquei a bolinha laranja aqui, dá pra virar uma pra cada lado, ó, assim. Agora eu vou pegar e vou escolher qual ovinho eu vou colocar aqui. Aqui tem um ovinho. Nosso ovinho marmorizado, pode ser o todo preto ou todo branco. E agora aqui na nossa latinha eu vou encher de brigadeiro. Abri aqui a minha latinha, agora eu vou encher a minha latinha de brigadeiro. Aqui então eu tenho brigadeiro, tá? O brigadeiro, Marrara, como é que é a receita do brigadeiro? Eu falei pra vocês a respeito de recheios lá na nossa aula 1. Lembrem do recheio que a gente fez? De doce de leite com coco queimado é a mesma coisa, leite condensado, creme de leite e chocolate 50%, mexe tudo, depois leva ao fogo, mexe até o ponto de recheio, que é aquele mesmo ponto que eu mostrei pra vocês, tá? Então agora aqui eu vou encher a nossa latinha de brigadeiro, tá? Bem cheinha. Coloquei o brigadeiro aqui, vou fechar a nossa latinha, né, para os pequenos, ó, cheinha de brigadeiro, e vou colocar aqui, do ladinho. Ajeito aqui. Se você quiser, dá para colocar uma colherzinha aqui. Ó, se você quiser dá pra colocar uma colherzinha aqui dentro também, deixar no ladinho. Aqui o papelzinho, né, pra botar o nome da pessoa que vai receber. E tá pronto o nosso kitzinho infantil. Tem o confeito, tem o brigadeiro pra ele rechear, o próprio ovo. Fica muito mais divertido. Depois tem aqui também o papelzinho. O ovinho você pode proteger ele com um saquinho. Aqui, ó, peguei um saquinho, você pode proteger a parte de trás do ovinho, tá? Ó, coloquei aqui, protege mais o ovinho, tá? Ó, pode até embalar ele se você quiser e colocar o papelzinho aqui em cima. Depois você vai fechar e tá aqui o seu kitzinho infantil para entregar para as crianças, tá? A criança vai abrir, vai ver a folhinha para colorir e mais toda a opção dela decorar o próprio ovinho de colher dela. Então esse aqui é a opção dos kits infantis. E aí depois os personagens, vai ter vários personagens, tá? Vou deixar aqui do ladinho pra gente ver depois, tudo pronto. Aqui eu tenho a caixinha do Lucas Neto, né? Que eu indico que você tenha, porque as crianças estão enlouquecidas. Tenho um ovinho de colher aqui, tá? Tem o espaço da colherzinha aqui do lado. E aqui pro Lucas, eu vou usar a opção do brigadeiro branco, tradicional. A mesma coisa o brigadeiro, tá, gente? Brigadeiro branco tradicional é só leite condensado e creme de leite. Mistura muito bem, leva pro fogo, mexe até o ponto de recheio firme, tá? Que eu já mostrei pra vocês. Vou tingir com corante em gel na cor azul para rechear e deixar ele azulzinho. Tô aqui com o meu brigadeiro branco, vou colocar o corante azul royal, tá? Vou colocar pouquinhas as gotinhas, por quê? Porque o azul do Lucas é um azul mais clarinho, tá? Então vou colocar aqui, coloquei uma gotinha só, porque eu quero que fique um azul mais clarinho, tá? Não se preocupem que o corante, ele não vai fazer perder a consistência do recheio, tá? Se colocado da maneira correta, quantidade correta, vocês não vão perder a textura. Vou colocar aqui dentro da minha manga, que eu acho mais prático pra colocar no ovo, tá? Viu como ficou um azulzinho bem clarinho? Coloquei aqui. Agora eu vou preencher aqui o nosso ovinho de colher. Deixa eu ajeitar aqui com a colher. Olha a textura do nosso recheio, que maravilha! Lá dentro do curso completo também vai ter bastante aula de recheio lá, tá? Desses recheios tem aula lá. Olha! Agora, para ficar mais atrativo, como o Lucas gosta muito de chocolate, eu vou colocar, vou picar o chocolate Lacta e vou colocar os quadradinhos aqui, tá? Poderia ser também os M&M's, tá? Optar pelo M&M's azul ia ficar legal também, tá? Então vou virar pra mim aqui pra botando. Depois eu vou mostrar pra vocês como é que vai ficar, tá? E aqui tá o nosso ovo de colher, bem a cara do Lucas, ó, recheio todo azul e todo o chocolate em cima com os quadradinhos, tá? Esse aqui chama muita atenção das crianças, depois é só fechar com a tampinha, ó. A criança já olha ali pela parte transparente que tá cheio de chocolate em cima. Se fosse o M&M's também ia chamar muita atenção da criança. Poderia ser marshmallow também azul. Então é usar a criatividade para os kits e os ovos infantis, tá? Então aqui vamos deixar aqui também. Esse aqui. E agora vamos partir para os ovos de colher. Gente, agora então a gente vai começar pelo de brigadeiro tradicional, tá? Eu vou colocar brigadeiro aqui em todo o ovo, tá? As nossas casquinhas que vocês já aprenderam a fazer. Então, vou colocar o brigadeiro em todo o ovo, tá? Coloquei. Vou ajeitar o meu brigadeiro aqui. Esse aqui, gente, é aquele ovo de colher bem tradicional, mas que vocês vão vender muito, tá? É uma das grandes preferências aí da Páscoa. O ovo de colher de brigadeiro tradicional, tá? Recheio bem gostoso, bem molinho. E agora a gente vai colocar brigadeiros. Tem os splits aqui também, que eu já vou colocar aqui. Pode ser granulado também, tá, gente? Mas eu acho que os splits dá uma cara mais especial, dá um toque especial. Feita essa parte, agora eu vou preencher com brigadeiros aqui em cima. Já tem os brigadeiros aqui e vou começar a colocar os brigadeiros. Ó, pessoal, ficou pronto o nosso de brigadeiro tradicional. Esse aqui vocês vão vender feito água. Depois é só colocar a colherzinha aqui. E olha que lindo que ele fica. Maravilhoso, tá? Vou deixar aqui mais um modelo de ovo. Agora a gente vai fazer o nosso recheado com o nosso delicioso recheio de doce de leite com coco, que está aqui. Lembra do nosso recheio? Esse recheio aqui vocês já conhecem, né? Vocês aprenderam. Bom, gente, eu tô aqui com o nosso recheio, coloquei na manga. Tô colocando tudo na manga porque fica mais fácil para mim mostrar para vocês, tá? Então vamos colocar aqui o nosso recheio. Nosso recheio delicioso. Coloquei. Vou ajeitar com a colher, com muita delicadeza. Vou misturar bem aqui. Esse aqui a gente vai colocar por cima. Antes de colocar o coco queimado por cima, a gente vai fazer umas pitanguinhas com doce de leite em toda a volta do ovo. Ó, para fazer as pitanguinhas eu vou utilizar o bico 4B da Wilton. Então é só apertar e puxar em toda a volta do nosso ovo, tá? Pra ele ficar bem bonito, ó. Apertei e puxei. Apertei e puxei. Esse aqui também, gente, o pessoal vai se apaixonar. Esse recheio é algo maravilhoso. Olha que lindo. Agora a gente vem com o nosso coco queimado para dar aquele toque maravilhoso nesse ovo. O recheio que a gente fez, esse de doce de leite com coco queimado, dá para rechear 2 ovos de 250 gramas de ovinho de colher, tá? No final, depois eu vou pesar para ver qual o peso que ficou o ovo depois de pronto, tá? Para falar para vocês. Eu sei que vocês gostam muito de saber esses detalhes, então eu vou passar para vocês depois. Gente, finalizado aqui mais um ovinho, depois a gente bota a colherzinha do lado. E esse aqui é o nosso ovo, olha, de doce de leite com coco queimado. Gente, esse aqui ficou lindo demais. Um arraso, é ou não é? Vamos botar ele aqui também, mais um pronto. Lindão. Agora chegou o momento de fazer o nosso com morango. Não vou usar a fruta, mas vou usar o nosso recheio trufado de morango que a gente fez na nossa primeira videoaula. Agora então vamos para a montagem aqui do nosso ovo de morango. Lembrando que a gente vai utilizar o nosso recheio trufado que já está aqui, que a gente fez na aula 1. Então vou só cortar aqui a ponta da minha manga de confeitar E já vou colocar o recheio dentro do ovo. Vamos rechear o ovo. Gente, esse recheio aqui é top demais. Então, vamos colocar aqui. Coloquei. Pego uma colherzinha para acomodar esse recheio aqui. Coloquei. Agora, deixo separado aqui. Recheio de brigadeiro branco, lembrem? Vamos fazer a mesma coisa que a gente fez com o do Lucas. Vamos colocar o corante rosa agora, né? E vamos colorir. Lembrem que tem que ser pouquinho, porque eu não quero um tom de rosa muito forte. Então, vamos colocar aqui. Coloquei 2 gotinhas mais ou menos. E agora vou mexer o nosso recheio. Consegui tingir no rosinha que eu queria a nosso recheio, né? A nossa cobertura. Agora eu vou colocar aqui na manga. Nesse aqui eu vou usar o bico 4B da Celebrate, tá? Ele é um pouquinho mais fechado que o da Wilton. Então vou colocar aqui dentro. Vou deixar aqui quietinho que a gente já vai usar. Antes da gente fazer a decoração, eu vou pegar aqui um potinho. Vou pegar umas bolinhas aqui da Calibur, mas pode ser aquele Chocobol também, tá? Vou colocar aqui. Vou botar bastante porque eu não sei quanto que vai dar ali, vai dar uma quantidade boa. Aqui, vou pegar pozinho. Primeiro eu vou usar o rosa, tá? E vou colocar aqui. Esse aqui é da Fab. Vou colocar um pouquinho, ó, ele é bem brilhante. Vou colocar um pouquinho. E vou mexer com uma colherinha. Deixar nossas bolinhas rosas, né? Colocar mais. Pode colocar também dentro de um potinho, potinho de manteiga, potinho que você tem em casa, e chacoalhar, que é mais fácil, tá? Bota o brilho das bolinhas, o Chocobol, e depois você chacoalha, chacoalha, chacoalha bem, que vai colorir com mais facilidade do que eu fiz aqui agora, tá? Mais um pouquinho. Vou colocar também o brilho, o glitter, rosa também. Esse ovo vai ser bem brilhante. Deixa aqui, rosinha pro lado. E agora vou fazer as pitanguinhas com a nossa cobertura rosa. Vou fazer, na verdade, uns caracóis aqui, tá? Vou fazer um trabalhado com a mão. Vamos lá. Ó, tá? Olha que lindo que ficou, gente. Agora, adivinha, né? Vamos colocar as bolinhas aqui no meio. Bem delicado. Gente, aqui no meio, ao invés das bolinhas, das pérolas, Ao invés das pérolas, poderia ser também morango picado, tá? Morango cortado no meio, certo? Mas esse aqui ficou muito chique, né, gente? Deixa eu virar pra mim aqui, pra mim conseguir ter um campo de visão melhor. Vou colocar o brilho que eu não coloquei aquela hora, porque agora por cima vai pegar mais. Tá chique que nem os nossos bolos. Quem disse que o ovo também não pode ser chique? Gente, tô apaixonada. Olha que coisa mais linda que ficou o nosso ovo todo rosa. Lindo, né? Olha que coisa mais linda, parece uma joia. Olha que lindo, gente. Maravilhoso, né? Então tá aqui pronto, deixa eu fechar aqui os brilhos e já volto. Pessoal, o que que vocês acharam dos nossos ovos de colher, os ovos infantis? Eu tenho certeza que essa aula foi muito produtiva para vocês. Aqui, gente, é uma base para vocês poder fazer qualquer ovo de colher. Por essa base que eu dei para vocês, vocês podem fazer uma infinidade de sabores e de decorações aí nos ovos de colher. Eu tenho certeza que vai ser sucesso garantido, porque o de brigadeiro tradicional pode ser o de ninho, pode ser o de brigadeiro branco, né? O de doce de leite com coco queimado pode ser o de beijinho também, pode ser qualquer outro sabor. O de morango trufado também, gente, dá pra fazer qualquer sabor nessa decoração também, usar ou a fruta também pra terminar a decoração, fica bonito também. Os infantis também, os confeitos, vocês podem usar outros. O do Lucas aqui que eu fiz também poderia ser o chocolate branco, poderia ser confeito em M&M's para colocar por cima, marshmallow. É só usar a criatividade. Mas eu tenho certeza que daqui você já consegue ter uma boa noção, não é? Bom, pessoal, a nossa terceira videoaula maravilhosa vai ficando por aqui. Não esqueçam que as inscrições estão abertas. Corre lá agora que já está terminando a nossa aula. Faz a tua inscrição agora mesmo. Venha ser uma aluna oficial do nosso curso completo de Páscoa 3.0 de 2021, que eu tenho certeza assim, ó. Imagina, com conteúdo gratuito. Vocês já podem estourar de venda. Agora imagina tendo acesso a todo esse conteúdo do curso completo por apenas R$ 87,00. Tá dado de tão barato. Então não percam essa oportunidade. As melhores oportunidades, elas passam uma única vez na nossa frente. Então aproveitem essa grande oportunidade única, pois Páscoa é uma única vez no ano, mas, na minha opinião, é a segunda data comemorativa do ano mais lucrativa. Certo, pessoal? Então a gente fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa videoaula. Amanhã tem mais videoaula. A gente vai fazer as nossas barras de chocolate recheadas. As nossas barras de chocolate incríveis, vocês não podem perder a nossa próxima videoaula, pois as barras de chocolate, elas vão servir para completar todo o cardápio de Páscoa de vocês. Vai ser muito vendido esse ano, elas bombaram nas redes sociais, então é venda certa para o ano de 2021 nessa Páscoa. Lembrando que esse ano vai ser 4 vezes maior a procura e a busca por ovos de Páscoa. Então é a grande oportunidade aí de fazer uma renda muito bacana nessa época do ano. Espero que vocês tenham gostado da nossa videoaula. Eu amei demais, tô apaixonada por esses ovos. Lembrem de me marcar nas redes sociais. Se tá assistindo o vídeo pelo YouTube, deixa um like pra mim, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, vai lá, me segue no Instagram, oficial Marrara Bortoloti, e oficial Marrara Bortoloti 1, me marca nos stories, faz os ovos, posta videozinho me marcando, dando o seu depoimento do que tá achando do nosso curso de Páscoa, pra gente poder repostar nas nossas redes sociais os seus vídeos também, as suas fotos. Combinado, pessoal? Um grande beijo pra vocês e até a nossa próxima videoaula, ó!